Olá, o meu nome é Nathalie, eu sou psicóloga e faço parte da Cerebral Influencer. E hoje eu quero conversar com vocês sobre o cérebro reptiliano. No vídeo anterior, eu falei sobre as divisões feitas por MacLean, um neurocientista que demorou 20 anos para maturar a sua teoria. E hoje eu vou falar para vocês sobre a primeira camada do nosso cérebro, que seria o cérebro reptiliano. O cérebro reptiliano é a nossa estrutura mais rudimentar e ela é responsável pelos nossos reflexos simples, assim como acontece nos répteis, e é por isso que ele recebeu essa nominação. Ele é responsável pelos nossos instintos e ele é muito importante para a nossa sobrevivência. É através do cérebro reptiliano que nós temos a sensação de fome, medo, sede, luta e fuga. O cérebro reptiliano também é responsável pelos comportamentos que são automatizados, ou seja, aqueles que ocorrem de uma forma automática. E é por isso que muitas vezes nós usamos esse nosso cérebro, essa primeira camada do nosso cérebro, para realizar as ações do nosso dia a dia. E nós acabamos não pensando, somente reagindo. E é através desse cérebro e dessas reações que nós criamos o nosso sistema de crenças pessoais e os nossos paradigmas. De acordo com a programação neurolinguística, o mapa não é o território. Ou seja, o que você interpreta como verdade não é a verdade absoluta. E é importante entender isso, que nem sempre aquilo que a gente interpreta sobre os fatos são a verdade dos fatos em si. A neurociência, assim como o universo, está sempre evoluindo, funeral após funeral. As suas teorias são reavaliadas e colocadas à prova, para assim melhorar. Pois o universo também está sempre em movimento. Não dá para ficar parado. E aí, vamos pensar fora da caixinha?